O gato tá querendo me chamar pras paradas dele. É por isso que eu falo, mano. Você vai pedir ajuda pro cara? Vai pedir ajuda pro cara? Ele ajuda? Ele ajuda? Não ajuda. Agora, já pede outra coisa na volta. E aí tá vendo como é que é o cara, né? Porque você vai pedir uma coisa, ele já volta te pedindo outra, entendeu? Você vê que o cara é sanguessuga, é nessa que você pega ele, tá ligado? Mas não quero que você grave o jogo. Eu quero só que você, porra, entra um dia na live aí, passe sua opinião, dá umas dicas. Quero entender, mano. Você tem experiência com fazer a parada dar errado. Eu não quero cair no mesmo buraco, tá ligado? Eu quero fazer o oposto. Entendeu, gato? Essa que é a ideia, mano. Bora gerar conteúdo, paizão.